Bug! Você não está bem, não é? Não está bem mesmo. É melhor colocar você na cama. Vou te dar comida e alguma coisa para tomar e aí eu vou ler uma história para você, Pog. Eu acho melhor chamar a mamãe. Ela saberá o que fazer. Ali, mamãe, veja! É, acho que ele não está muito bem, Bisu. Eu tenho certeza que não é tão sério, filho. Mas é melhor marcarmos uma consulta para ele com a médica. Vamos levá-lo assim que eu levar o papai ao trabalho. Então, até mais, doutora. Obrigada. Já está marcado. Nós iremos à médica assim que eu voltar. Obrigada, mamãe. Comporte-se. Pode deixar, eu me certificarei disso. Caso contrário, eu o julgarei para os tubarões. Que tubarões? Os tubarões famintos na pia do banheiro. Eles ainda não tomaram o café da manhã. E nem eu. Consigo comer mais do que eles. Espero que sim. O que quer comer no café da manhã? Ovo frito ou torrada com geleia? Não. Eu acho que vou querer ovos mexidos. Por favor, vovô. Vamos até a sua mesa, senhor. Lamento, mas não temos ovos, senhor. Pode ser cereal, senhor? Sim, por favor, vovô. Acho bom também darmos café da manhã pro Pog. Ele não tá muito bem. Puxa vida, lamento saber disso. Pobre Pog. A mamãe disse que não é tão sério. Mas vamos levá-lo à médica daqui a pouquinho. Pog! Eu trouxe seu café da manhã. Painzo, o seu preferido. Pog? Pog! Onde você tá? Pog! Pog! Vovô, o senhor viu o Pog? Ele sumiu! Hã? Sumiu? Você disse que ele não estava se sentindo bem. Não está! Eu tenho que encontrá-lo! Pog! Olá, Azul. Vovó, a senhora viu o Pog? Sim, querido. É um passarinho com bico amarelo e penas verdes e... Oh, desculpe, Azul. Tem algo errado. Tem! Eu não consigo encontrá-lo e ele não está muito bem. Ora essa, ele não está aqui, lamento. Mas eu vi. Obrigada, vovó. Entre! Não, Zu, eu não vi o Pog. Eu queria tanto que ele estivesse bem, só que ele não está. Ele está mal e... Pronto. Agora anime-se, Zu. Tenho certeza de que ele está bem. Tomara, Bisa. Pog! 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 Pog, cadê você? Pog! Oi, procurando alguma coisa? Sim, o Pog. Eu já procurei ele em todos os lugares. Aonde viu o Pog da última vez? Na minha cama. Ele não estava muito bem hoje cedo. A mamãe disse que íamos levá-lo à médica.
Acho que ele se assustou quando ouviu isso. Será que ele se escondeu? E talvez... Pock! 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 Elsie, você está aí? Já vamos sair. Estou indo, mamãe. Te vejo lá, Azul. Tá, te vejo lá. Onde? Na médica. Hoje é dia da nossa vacina. Vacina? Essa não, eu tinha esquecido. Bizu, está pronto? Depressa. Nós já temos que ir, tudo bem? Sim, mamãe, tudo bem. Tá. Vacina. Ninguém vai colocar uma agulha no meu braço. O Pock teve uma ideia ótima. Se escondeu. Eu também vou me esconder. Filho, estou pronta. Venham, vamos nos atrasar. Bizu! Aí está você. Agora vamos, filho. Você não precisa ter medo da médica. Não é a senhora que vai ter uma agulha enorme agora, no braço. Zu, não é tão ruim assim. É sim. É muito pior. Ah, e Pock, é melhor você vir com a gente. A médica vai examinar você também. Não vai demorar, Bizu. Vamos voltar para casa bem rápido. Voltar para casa com um buraco enorme no braço onde a agulha me furou. Obrigada, doutora. De nada, Elsie. Não fique preocupado, Zu. Ela é muito legal. Muito bem. No próximo? Vamos, Zu. Olá, Zu. Pode sentar. Mas que passarinho lindo você tem aí. Qual o nome dela? Pock, e ele é macho. É claro que é. Ele não tá muito bem. Oh, minha nossa. Acho melhor dar uma olhada em você, Pock. Oh, vem aqui, Pock. Eu não vou machucá-lo. Acho que é melhor você ir primeiro, Bizu. Pra mostrar ao Pock que não há o que temer. Certo. Muito bem, Zu. É assim que se fala. Calma, não vai doer. Eu não sei qual braço eu vou precisar mais. Porque assim que me der a vacina, eu não vou poder usá-lo por alguns dias, não é? Posso usar uma tipoia? Por favor, você pode colocar gesso? Pronto. Acabou. Você foi muito corajoso, Zu. Merece uma estrela dourada. Quer dizer que eu já tomei a vacina? Eu não disse que não ia doer? É sua vez agora, Pock. Tudo bem, não precisa se preocupar, eu juro. E vai receber uma estrela. A médica disse que você só está resfriado. Precisa beber muita água e descansar bastante. Papai, o senhor está bem? Eu acho que o papai vai ficar resfriado, sabia? Eu acho que nós precisamos te levar à médica. Não, tá tudo bem, Zu. Daqui uns dois dias o papai já vai estar melhor. Não, papai, não precisa ter medo. A médica é muito boazinha e gentil. Enfim, eu vou com o senhor e seguro a sua mão. Obrigado, filhão. E se o senhor for bem corajoso, vai receber uma estrela dourada. Igual é a essa. Olha só. Ora, olá vocês. Está lendo aquela história em quadrinhos de novo, não está? Esse é o melhor de todas. O Capitão Zap.
Zebra Espacial está em missão para Marte. Já sei. Por que não vamos a uma missão para Marte? Podemos ir, Elsie? Podemos? Tudo bem, Zu. Podemos ir numa missão para Marte. Legal! Legal! Eu vou, mas antes tenho que desenhar 8 flores. O quê? 8 flores? Vai demorar muito. Eu tenho uma ideia. E se fôssemos para uma missão em Marte e você estudasse lá, Elsie? É uma ótima ideia, vovô. Tenho certeza que as pedras e as flores são mais interessantes em Marte. Você acha mesmo? Onde é o planeta Marte? É bem distante daqui. E precisamos de um foguete para ir até lá. Mas onde é que vamos arrumar um foguete? Ora, na oficina de foguete do vovô. Hã? Legal! Nossa, ele vai ficar igual ao foguete do Capitão Zap. Mas está faltando alguma coisa. Já sei! Esse foguete não tem nenhum propulsor. Olha, Elsie! Muito bem. Vamos ver o que temos de equipamentos para foguetes. Ah, aqui está. Que legal! 3 propulsores de foguete. É um bom começo, vovô. Mas todo mundo sabe que o foguete do Capitão Zap tem 4 propulsores. Pois então, vai ter 4 propulsores? Eu preciso que sejam engenheiros de foguetes e me tragam um outro propulsor. É pra já, vovô! Nós vamos achar um! Um propulsor de foguete? Isso eu não tenho, não. Você tem sim! Olha! Ah, tá dizendo este propulsor? Eu não sei se vocês vão poder levar esse. Ele ainda tem um pouco de detergente dentro. Mas é para uma missão muito importante para Marte. Nós tomaremos muito cuidado com isso. Tudo bem, mas me tragam de volta quando retornarem à Terra. Obrigada, mamãe. Ah, antes de irem, vocês dois não viram meu copo em uma de suas missões, viram? Não, mamãe. Eu tenho certeza que estava aqui na janela, mas agora sumiu. Vamos ficar de olho para a senhora. E vamos avisar se virmos em Marte. Aqui está o propulsor, vovô. Perfeito. O Zebra 10 está pronto para decolar. Viva! Mas vão precisar de capacetes espaciais. Muito obrigado, vovô. Obrigada. Zebra 10, prontos para decolar? Positivo. Como assim, positivo? É o que se diz em espaçonaves quando quer dizer que sim. Ah, positivo. Muito bem, acionar os motores. Seis, cinco, quatro... 3, 2, 1 e nós decolamos! Nós estamos no espaço, Elsie. Zebra 10, vocês vão aterrissar. Pronta, Elsie. Estou, Zu. Segurem firme! O Zebra 10 aterrissou!
Saudações! Eu sou o Vovô Marciano. E eu sou o Capitão Zu. E eu sou a Capitã Elze. Você é a Capitã Assistente, Elze. Estou aqui para mostrar meu planeta Marte. Bem-vindos ao Jardim Marciano dos Zebros. Uau! Cuidado, não toquem nas flores azuis, terráqueos. Elas são uma planta marciana muito rara e misteriosa. E vocês podem ficar azuis. Vou anotar isso no meu diário de capitã. Diário de capitã assistente. Nossa, até o céu é laranja. Essa não. Nós perdemos um dos nossos propulsores. Precisamos dos quatro para voltar. Isso é muito estranho. Primeiro sumiu o copo da sua mãe e agora sumiu o nosso propulsor. Não deve estar longe. Vamos procurar. Olha isso! É uma pegada? De um alienígena! Foi ele que levou o nosso propulsor. Mas não tem mais ninguém aqui. Eles devem ter ido para a Estação Espacial de Comando Estelar. Vamos até lá. Eu sou o capitão. Por onde começamos, Capitão Zu? Eu não sei. Uma bolha. Mas de onde ela veio? Estão vindo do banheiro. Oh, olá! Vovó Marciana pegou o copo da mamãe. O quê? Vovó Marciana? É claro. É, eu só pensei em ajudar mamãe na limpeza. A senhora pegou o nosso propulsor. Oh, está dizendo isso? Está vazio agora. Vocês querem? Sim, por favor. Não podemos voltar para a Terra sem isso. Obrigada. E quando voltar à Terra? Pode dar isso à mamãe por mim? Positivo! Boa viagem, terráqueos! Obrigada, vovô Marciano! 3, 2, 1! Já decolamos! Bem-vindos de volta à Terra! Mas o senhor não é o vovô Marciano? Oi, vovô! Oi, pessoal! Vocês se divertiram em Marte? Foi demais! A vovó Marciana pegou o nosso propulsor, mas a gente pegou de volta. E eu sou como Capitão Zap agora. Ah! E achamos isso pra senhora, mamãe. Obrigada, Zu. E também está bem limpinho. E adivinhem? Eu consegui terminar o meu diário de capitã. Assistente! Tudo bem, Elze. Pode chamar de diário da capitã. Positivo, Capitão Zu. Que lixo! Ah, eu não te contei? Eu resolvi ser lixeiro quando eu crescer. Pensei que você fosse ser um lorde. Isso foi ontem. Mas o vovô disse que precisa de ajuda para limpar a garagem. E isso vai ser um bom treino para quando eu for lixeiro. Tchau, Elze. Tchau, Zu.
vovô? Eu vim ajudar. Oh, Zu, que bom. Até que venha calhar. Tem muita coisa aqui que precisa ser descartada. Oh, mas é melhor não nos livrarmos disso. Olha, uma rara lata de tinta saltitante. Não é sempre que se vê uma dessas por aí. Não é uma lata saltitante, é o Pock. Desta vez você me enganou, Pock. Bom, vamos, Zu. Temos muito o que fazer. Oh, vovô, eu acho que o senhor não vai mais precisar disso. Isso aqui é um pincel sem os pelos. Bom, pode ser útil. Isso se eu achar tinta invisível. Seu bobo. Isso aí? Oh, é o meu velho walkie-talkie. Deve ter mais um em algum lugar. Deixa eu ver... aqui está. O que é um walkie-talkie? Espere aqui um momento. É uma espécie de telefone móvel. Uau! Demais! Como é que funciona? Você aperta o botão grande e vermelho do lado. Desse jeito aqui? Isso mesmo. E quando você fala com alguém à distância, você diz coisas como ok, que quer dizer entendido. E câmbio quer dizer que você terminou de falar. Eu posso brincar com isso, vovô, por favor? É claro que pode. Bom, eu quero dizer ok. Assim que terminarmos a arrumação. Bom, vamos continuar. Muito bem. Vou levar este lote para a caçamba de baixo. E eu vou brincar com o meu walkie-talkie. Mas com quem vou brincar? Elzy! Elzy! Sim, Zu. Quer brincar com o meu walkie-talkie? Ele é demais, viu? Eu gostaria, Zu. Mas vou sair com meus pais. E vai ser em alguns minutos. Elzy! Estamos prontos pra ir! Estou indo, mãe! Desculpe, Zu. Quem sabe numa outra hora? Ah, tá. Tudo bem. Zu chamando Zu! Está na escuta? Câmbio! Ok. Escutando alto e claro. Câmbio! Não é a mesma coisa falar com você mesmo. Você já sabe o que vai dizer. Pock, quer experimentar? Legal! Zu pra Pock! Zu pra Pock! Responda, por favor! Câmbio! O botão vermelho. Aperta o botão vermelho. Não é o seu tipo de coisa, não é, Pock? Bizu, pode vir aqui um minuto, por favor? Tô indo! Estou indo fazer umas compras com a Bisa. Nós voltamos logo. Ah, quer que eu vá pra senhora? Oh, é muita bondade sua, Zu. Me economiza uma pernada. Estou com a lista em algum lugar. Eu vou precisar de mais alguém, se eu quiser te usar. E manteiga. Isso é tudo. Será que o Zack gostaria de brincar comigo? Ele adoraria brincar com você, é claro. Mas ele foi pra casa da avó. Ah, tá. Tudo bem. Ô, Zu, você não está esquecendo nada, não? Ah, as compras da Bisa. Trouxe as suas compras, Bisa. Oh, obrigada, Zu.
Você trouxe mesmo. Oh, mas acho que não pedi isso. O que é? É o meu walkie-talkie. Até mais, Biza. Tchau, Zu. Zu! Tô indo, Biza. Deixei meu chapéu na cozinha. Você podia ser um anjo e ir lá buscar pra mim. Tá bom, Biza. Eu tô indo. Chapéu. Obrigada, Zu. É muita bondade descer e subir a escada. Eu queria te perguntar uma coisa. O que é esse walkie-talkie? É como um telefone, viu? Você aperta o botão vermelho aqui e fala nele e aí você me ouve com outro aparelho. Oh, agora eu entendi. O problema é que não tem ninguém pra brincar comigo. Só se... Biza, eu tive uma grande ideia. Por que você não fica com um deles? Eu? Mas... eu não sei não. São muito modernos. Mas é muito fácil de usar. E aí, sempre que precisar de alguma coisa, é só me ligar. Bom, sim. Supra, Biza! Tudo bem. Isso não morde, Biza. Aperta o botão vermelho e aí você fala no aparelho, tá bom? O que eu digo? O que você quiser, mas Biza pra Zu seria um bom começo. Nana pra Zu. Muito bem, Biza. Zu pra Biza, estou ouvindo. Câmbio. Câmbio o quê? Câmbio é quando você diz que terminou de falar. É tudo muito confuso. Não, não, Biza. Logo você pega o jeito. Só não esquece de apertar o botão vermelho. Câmbio. Vovó, que delícia o cheiro dos biscoitos. Pode experimentar um. Pode sim. Eu acho que a Biza vai querer também. São os prediletos dela. Bom, por que não sobe e pergunta pra ela? Eu não preciso subir. Zu pra Biza. Zu pra Biza. Você quer um biscoito de chocolate da vovó? Câmbio. Oh, sim, por favor, Zu. Quer dizer, sim, por favor, câmbio. Oh, Zu, que inteligente. Achei isto na limpeza da garagem. Alguém vai querer? Quem sabe a Biza goste? Eu vou perguntar pra ela. Zu pra Biza, o vovô achou um vaso. Você quer ficar com ele? Câmbio. Bom, sim, mas tem alguma flor nele? Câmbio? Logo vai ter. Estou vendo que o walkie-talkie está sendo útil, Zu. É demais, vovô. Flores, vaso e biscoito subindo agora, Biza. Câmbio. A Biza vai gostar dessas flores, não é, Poki? Ah, uau, cuidado, Poki. Você quase picou as flores da Biza. Oh! Obrigada, Zu! Que flores lindas! E que biscoito delicioso! Aguardem o beijo. O Tiranossauro Rex gigante persegue o feroz Triceratops. Roar! Shhh! Roar! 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 Onde você vai, vovô? Shhh! A vovó está muito ocupada. Vou ficar fora do caminho dela. O enorme Tiranossauro Rex chacoalhou o rabo e rosnou. Roar! Oh, Zu! Aí está você. Exatamente quem eu preciso para me ajudar a lavar a roupa. Lavar roupa? É! O dia está perfeito para secar e resolvi lavar os lençóis. Mas... Eu sinto muito, vovó. A Elsie vem brincar comigo. Ela chega em um minuto. Aham!
exatamente quem eu preciso pra me ajudar a lavar a roupa. Ah, como é que é? Eu tava indo até... Ah, sem desculpas, querido. Por aqui. Eu sou maior do que o seu Triceratops. 1 bilhão de anos atrás, o meu Triceratops era alto como uma árvore e só comia folhas. O meu Tiranossauro Rex era ainda maior. Ele era do tamanho da minha casa. Um dinossauro não caberia no seu jardim. A cabeça dele estaria aqui e a cauda lá no parque. Como é que seria ser grande como uma casa? Imagina ser tão comprido que você não enxerga nem o fim da sua cauda. Tive uma grande ideia, Elsie. Vamos construir um dinossauro gigante bem aqui no meu jardim. Como? Podemos usar caixas de papelão. O vovô tem de monte. Vamos pedir pra ele nos ajudar. Vem, vamos construir o Zonk. Quem é Zonk? Nosso dinossauro gigante. Obrigada, querido. Por aqui, Elsie. Não sei o que eu faria sem você. Disponha sempre. Podem começar com estas. No barracão tem mais. Acho que tem algumas caixas de papelão no meu quarto. Vou em casa procurar material para cobrir o Zonk. Ops! Isso deve dar para construir um bando de dinossauros, Ju. Obrigado, vovô. Eu achei material também. Bom, vamos trabalhar. Para evitar acidentes, eu cuido da cabeça e do pescoço do Zonk enquanto você trata das costas e das pernas. Tudo bem, vovô. O que é isso, Ju? É o bumbum do Zonk. Tadã! Olha o que eu achei. Oh. Acho que vamos precisar de mais material para cobrir o dinossauro. Será que tem mais material na sua garagem, vovô? Acho que sim, Ju. Isto aqui pode ser útil. Levanta um pouco, Ju. Não, abaixa um pouco, vovô. Não ficou bom, Ju. Você descobriu a cabeça. E você descobriu o bumbum dele. Olha, fiz uma crista de dinossauro pro Zonk. Muito inteligente, Elsie. Que sorte eu achar uma almofada, hein, Ju? E o lençol também. Pena que não seja só um pouco maior. Ah, olha, mãe, um dinossauro. Ele é enorme. E assustador. Ele não é assustador, vovô. É o Zonk, o incrível dinossauro gigante. Bizu, vovô, hora do jantar. Ai, a mamãe. Vamos, Ju. Já chamaram pra comer. A Elsie pode jantar com a gente? Por favor, vovô. É claro. Mas primeiro vou pedir para sua mãe, Elsie. Eu não demoro. Não vá embora, Zonk. Nós voltaremos logo. Vocês sabiam que um Tiranossauro Rex carnívoro é do tamanho de um brontossauro que só come vegetais? Eu não sabia disso, Zou. Então...
Então, se eu só comesse salada, será que eu ficaria grande como um diplodoco? Eu acho que você não ficaria tão grande, Elsie. Mas os vegetais fazem bem pra você. Vamos lá, queridos. Dinossauros não existem mais. Comam o jantar antes que esfrie. Dinossauros viveram bilhões e bilhões de anos atrás. Mas agora estão extintos. Puxa, que zebrinhas inteligentes vocês são. Bom, esse é um assunto muito interessante, vovô. Com certeza. Oh, obrigado, querida. Estava uma delícia. Concordo plenamente. Obrigada. Oh, com licença. Tenho que recolher a roupa antes que escureça. Oh, cadê o outro lençol? Oh. Mas o que é isso? Tem uma novidade. Os dinossauros não estão extintos. Tem um simplesmente enorme no jardim. Não tenha medo. É o Zonk. Dinossauro gigante! Ah! Ah! Ele é incrível! E como ele veio parar no nosso jardim? Eu e o Zuki fizemos! Com a ajuda do vovô! Vocês sabiam que o seu dinossauro gigante está usando um dos meus melhores lençóis? É? É mesmo? Eu achei na grama! Talvez o vento tenha derrubado ele do varal. Ou então, eu derrubei esse lençol quando levava todas aquelas caixas. Vovó, eu acho que eu acabei pisando nele quando derrubei a minha almofada. Bom, sinto muito, mas preciso dele de volta. Ah. Se vocês me ajudarem a lavar esse lençol, eu prometo arranjar um substituto pra ele. Isso sim. Posso enxaguar agora? Tudo bem, Zu. Eu acho que ficou melhor do que o papai lavou. Não deixa a vovó ouvir isso. Ela vai nos fazer lavar lençóis a semana toda. Muito bem. Ficou novinho em folha. Aqui está. Isso deve cobrir o seu dinossauro gigante até o chão. O Zonk ficou ainda melhor coberto com flores. Olha! Parece que o Zonk está andando pelo jardim. Eu tô achando que ele quer entrar pra dormir em casa. Se eu fosse ele, eu ficaria aqui no jardim. Mas seria divertido se o Zonk dormisse aqui em casa. Não se a sua avó ouvir primeiro. Por quê, vovô? Ela vai fazer o Zonk lavar lençóis. O que tá fazendo? Eu tô praticando. Praticando o quê? Alpinismo. Eu decidi que vou ser alpinista quando crescer. Eu achei que ia ser astronauta. Isso foi ontem. E antes de ontem, você queria ser motorista de caminhão. Não quero mais. Nós alpinistas temos que lutar quando subimos as montanhas contra o frio e os ventos das nevascas. Ah, não tá frio. Tá um belo dia. É, mas... Enfim, não tem montanhas por aqui. Um dia poderá ter. Tchau, Zu. Tchau, Elsie. Até amanhã. Olá, Zu. O dia foi bom na escola?
Acho que sim. Está com algum problema? Como eu vou poder ser alpinista quando eu crescer se não tem nenhuma montanha por aqui para eu escalar? Eu pensei que quisesse ser astronauta. Não quero mais. Agora eu quero ser alpinista. Eu acho que vou fazer uma... Sabe, quando eu era um pouco mais jovem, eu também costumava escalar. Uma ou duas colinas. E não muito grandes. E uma montanha. É mesmo? Onde? Oh, aqui e ali. Eu cheguei ao topo de algumas montanhas. E uma vez eu vi o abominável Homem das Neves. Nossa! Quem é o abominável Homem das Neves, vovô? Ora, eles são muito raros e vivem nas montanhas do Himalaia. É onde fica o Monte Everest? Isso mesmo! E eles são grandes, com pelos brancos pelo corpo e parecem um pouco com um ser humano bem alto. Nossa! Que pena, mas eu acho que eu não vou ver um. Bom, eu não sei. Então teremos que ficar de olhos abertos. O quê? Nós vamos fazer alpinismo? Vamos! Na parte mais alta da casa. Vamos nos preparar. Vamos precisar de um bom equipamento para escalar. Onde foi que eu coloquei? Oi! Puxa vida! Uma bandeira! Vamos colocar isto no topo da montanha. Aí todos vão saber que fomos os primeiros a chegar lá. Nossa! Vamos precisar disso. E de corda. Alpinistas têm que se amarrar uns aos outros caso um deles caia. O alpinismo é um negócio muito perigoso. Eu sei! E podemos ver o abominável Homem das Neves! Uau! Desculpa, Pock. Pronto. Nós pegamos tudo. Cordas. Hã? Aqui. Barracas e sacos de dormir. Aqui e aqui de novo. Martelos de alpinismo. Aqui. Não podemos esquecer... Opa! Calma, vovô. Capacetes. Vamos precisar disso para nos proteger das pedras que caem. O Pock também vai precisar de um. Perfeito. Acho que estamos prontos. Para o alto e avante, Zu! Para o alto e avante, vovô! Chegamos à primeira base. Então, é hora de armar o acampamento? É meio cedo para isso. Antes temos que ir mais para cima. Isso! Nós podemos encontrar o abominável Homem das Neves a qualquer momento. Tudo bem, Pock. Não precisa ficar com medo. Essa próxima etapa parece difícil. A não ser... temos um bom local ali. E não esqueça, precisamos colocar esta bandeira. Para o alto e avante! Ouviu isso? Poderia ser o abominável Homem das Neves? Não acho que os Homens da Neve saibam assoviar. Que alívio! Hum?
Desculpa. Isso agora, fica aqui? Isso fica aí exatamente. Isso assim, prontinho. O que é isso? Acho que estou ouvindo o abominável Homem das Neves. Parece que é mesmo. Oh. Olá, querida. Somos eu e o Zu. Oh, o que vocês estão fazendo? Somos alpinistas, vovó. Vamos subir até o topo da casa. Nós só estamos descansando um pouquinho. Quis dizer, montando acampamento. Alpinista, é? Parece um trabalho que dá fome. Que tal um pedaço de bolo pra ajudar? Brilhante, vovó! Obrigado pelo bolo, abominável vovó das neves. Nós temos que continuar. Precisamos colocar nossa bandeira no topo da montanha. Preparados? Ah, não! Nossa barraca! Não podemos continuar sem ela. Mas nós precisamos, vovô. Temos uma montanha para escalar. Tem razão. Para o alto e avante! Estamos quase chegando, vovô. Estou atrás de você, Zu. Vamos, vovô. Só mais um passo. Conseguimos. É verdade. Conseguimos chegar até o topo. Tará! Três vivas para nós, alpinistas. E pip. Hurra! E pip. Hurra! É você, Zu. O que aconteceu aqui? Eu acho que são ladrões. Eu vou chamar a polícia. Não é necessário. Acho que isso é só mais uma das invenções do Zu. Alpinistas, é? Ora, ora. É, Bisa, e nós fomos até o topo. Apesar de encontrar a abominável vovó das neves. É, eu acho que os dois corajosos merecem um grande beijo. Bisu. Mamãe. Mamãe. Zu. Nossa, o que você está fazendo? Então, lembra que eu ia ser astronauta? Eu mudei de ideia. Agora eu quero ser alpinista. E o vovô estava... Vovô? Vovô, o senhor está bem? Coisas de alpinista. Ah, papai. Então quer dizer que você vai ser alpinista quando crescer, hein, Zu? Então, eu ainda não sei, porque temos que limpar muita coisa quando voltamos da montanha. É, eu decidi mudar de ideia. Vou ser mergulhador de águas profundas. Zu, não. Eu tô brincando. Só você, filho.